gente, tudo bom com vocês? Falando com vocês diretamente de Salvador, Bahia. Que saudade que eu tava daqui. Eu tô aqui curtindo o carnaval a convite da Fório. Muito, muito feliz e agradecida, Fório. Obrigada, que experiência incrível. E claro, vou me arrumar com vocês, né? Nosso quadro favorito aqui do canal, Se Arrume Comigo. E vai ter make, vai ter muito glitter, vai ter abadá, vai ter tudo, gente. E a gente tá aqui num hotel e lá embaixo tem umas moças customizando abadá. Eu não sabia que ia ter abadá, então eu não vim preparada, sabe, pra eu fazer um DIY pra vocês. E tem aqui umas sacolinhas que a gente ganhou, deixa eu abrir com vocês, espera. Recebemos essa sacola, a gente vai ficar nesse camarote expresso 2222. Tem chinelo! Ai, meu Deus! É o quê? Ipanema! Que lindo, verde neon. Pelo que eu vi, o abadá é verde. O meu top que eu trouxe pra usar, que eu não sabia que ia ter abadá, é verde também, olha só. Nossa, ia super combinar. Olha que linda. Que mais que veio aqui? Ai, olha, veio o crachá pra gente... Meu Deus, que eu tô muito podre de chique. Olha só. Meu crachá com a minha foto. Estou chocada. Ontem. Eita. A Carol Manprim tá aqui no quarto comigo. Dá um oi, Carol. Oi. Desculpa o barulho aí, gente. Tá destruindo o banheiro. Um acidente de trabalho. Ó, o abadá é esse aqui. Já vou abrir pra vocês verem. E eu também, né? Que eu não vi ainda. Olha, é bem, bem, bem neon. Vai ficar lindo. Temos copitio. Ai, uma canequinha. Que demais. Pra não ficar segurando assim, ó. Tem assim. Um cappuccino também dessa marca Santa Clara. Amo. Comida. Ai, que delícia. Pastelzinho de carne. Nossa, não conhecia isso. E que mais? Perfume para interiores. Vamos já passar aqui. Foi nicho. Mas o cheiro é muito, muito gostosinho. Amei. E aí tem uma sacolinha de fóreo que a gente ganhou também. Vamos abrir. Ai, eu amo essas fitinhas. De repente rola colocar no cabelo, né? Deixa eu abrir. Olha que fofo. Seja bem-vinda ao Carnaval de Salvador. Gente, eu tô abrindo tudo aqui pra ver o que é que a gente ganhou. Acho que é uma necessaire da fóreo. Olha só que bonitinha. Nossa, amei. Eu amo ganhar necessaire, gente. Vocês não têm noção. Eu faço coleção de necessaire. Adoro. E aí eles fizeram isso daqui, ó, pra gente pendurar no pescoço e guardar o celular aqui. Olha que fofinho isso, acho que é tipo uma areia colorida com glitter. Será que é glitter pra gente usar? Carol, acho que é glitter. Eu posso interagir? Gente, eu acho que é. Imagina aqui, você tá lá, aí seu glitter sai, tu vai e retoca assim, um retoque de glitter. E aí pendura e leva junto, entendeu? Ai, amei. Fóreo, vocês são demais. Gente, olha só. Deixei o abadá pra customizar aqui, vai ser surpresa. Mas ó o que temos. Vamos ter penas, muito brilho. Eu ia de prata, mas agora eu mudei de ideia. Vou de dourado. Vai ficar lindo, ó. É aqui no estacionamento do Mercado Bom Preço. Não é isso, moço? Tô fazendo uma divulgação. Você vai me entregar no horário, né? Agora eu vou ter que entregar. Eu tenho uma... Eu tô entregando assim, em cima do horário, no laço. Mas vai dar certo, gente. Vai dar certo. E aí, agora eu vou correr, porque eu tenho que me maquiar ainda. E vamos mostrar tudo pra vocês. Gente, esse daqui era o look que eu ia usar, ó. Topzinho, neon, ainda bem que é da cor, né? Da cor do abadá. E aí, é um shortinho também de cintura alta. Carolzinha tá ali. Não, pode deixar, ô louca. E aí, antes de me maquiar, vou limpar minha pele. Mas, ó, não esqueça, se você usar glitter nesse carnaval, não joga pelo ralo, não. Pensa no meio ambiente. Tira com durex ou passa um hidratante. Tira com papel, um lenço umedecido, sabe? É, eu vou limpar então minha pele agora. Vou levar vocês junto comigo, vem. Ó, eu pego meu sabonete líquido. É o passo que eu sempre faço, gente. Quem já viu meus outros vídeos vai falar, de novo, Janaína. Mas é isso que eu faço todo santo dia. Ó, eu acordo, lavo primeiro com um sabonete facial. Aí eu pego meu fóreo, ligo, ele vai pulsando, tá vendo? E eu vou fazendo uma massagem. Vai ajudando a tirar resíduos, sabe? É muito bom pra passar depois quando você tira make, porque vai tirando todos os resíduos de maquiagem, deixa a pele mais macia, previne de cravinho, sabe? A minha pele é outra depois que eu comecei a usar. E eu gosto de fazer isso antes da maquiagem também, porque a maquiagem dura muito mais se você tiver com a pele bem limpa.
E aí é só enxaguar com a água e partir o meio. Vamos lá, então. Eu tô aqui na frente da janela. Tá batendo um solzinho, como vocês podem ver. Eu vou começar a pele, tá? Vou fazer algo bem iluminado. Já tô aqui, ó, com o meu primer, que eu vou começar. Depois eu vou passar o Jelly Bean da Forsali. E depois a base. Bora lá, pra gente não se atrasar pro Carnaval de Salvador. Uhul! Olha a pele já iluminada, mas calma, agora eu vou passar a base. Essa daqui é minha favorita, trouxe a minha favorita pra viagem, que é a da Fenty Beauty, da Rihanna. E eu passo só um pouquinho. Não, eu tô num perrengue aqui. Eu nem trouxe espelho, eu tô usando um espelhinho aqui, ó. E eu coloquei minha câmera aqui em cima da mala e tô usando a luz natural da janela. Cadê o Thiago aqui pra montar a minha iluminação? É verdade. Gente, o que eu mais recebia de comentários, que eu ainda tô recebendo, sério, de 10 directs, 8 era: cadê o Thiago? Jana, cadê o Thiago? Eu queria trollar vocês, sério mesmo. Trollar e falar: gente, eu e o Thiago terminamos, não tava mais dando certo, a gente só brigava. Eu queria trollar vocês de tanto que vocês estavam me perguntando. Eu sei que é uma dúvida normal, né? Porque a gente sempre tá junto. Só que eu tô aqui a trabalho. E não é todo trabalho que a gente pode levar um acompanhante. Então, vim sozinha mesmo. Mas não sozinha, vim com as minhas amigas, entendeu? Então a gente vai festar bastante. E até porque a Charlene tá operada, né? Ela recém castrou faz um pouquinho mais de uma semana. Aí sábado, que é hoje, o dia que eu tô gravando, ele tinha que levar a Charlene lá na veterinária pra tirar os pontos, ver estava tudo certo. Já me mandou uma mensagem dizendo que ela tá bem, que já tirou os pontos, que pode passear. A alegria da Charlene é passear na rua, gente, sério. E aí o Thiago já me falou que já foi passear com ela, ficou toda feliz, bonitinha. Você tem por acaso algum espelho grande ou de uma paleta? Eu tenho de uma paleta. Gente, esse corretivo virou um dos meus favoritos, é o da Tarte. Ele é muito maravilhoso. É mara. A Carol me emprestou um outro espelho maior pra eu conseguir me ver melhor. E pra quem não viu na foto que eu postei, essa daqui, ó, além da gente, eu, a Carol, Mari Maria, tá, a Bianca Camargo, a Júlia Tedesco, a Gabi Moretti, Gabi Zanchi. E eu ouvi falar que a Vivian Amorim também vai estar aqui. Não conheço a Vivian, mas eu amava. Amava na época que ela participou do Big Brother. Porque eu sou Big Brodeira. Eu adoro. Agora, pra selar a base, o corretivo, eu vou usar esse pó soltinho da Bruna Malheiros, que eu amo demais. Vou concentrar um pouco de pó aqui. Pra fazer o contorno, eu trouxe esse bronzer da Too Faced, que ele tem uns brilhinhos. Olha só, vocês conseguem ver, será? E a make, eu tô pensando, eu ia fazer uma make com prata. Tanto que tudo que eu trouxe de brilho, é prata. Só que aí, a customização lá no fim, eu inventei de colocar verde com o dourado. Então eu vou ter que fazer uma make mais puxada no dourado. Posso roubar essa corretiva? Claro! Pra testar? Testa. Com licença, que eu ouvi ela falando que ele é babado. Ai, meu Deus. Ai, ficou tudo bem. Tem um bagulhinho pendurado. Depois vem aqui contar o que, que você achou. Tá, pode deixar. Carol acabou de me devolver o corretivo. E aí, Carol? Gente, gostou? Maravilhoso. Deixa eu botar minha cara aqui pra ver se tá. Ah, não, no sol não dá. É. Gente, ele é maravilhoso. A cobertura. É lindo, né? Quando eu passei assim, eu falei, eu passei com má vontade. Eu falei, vou gastar a cara? Eu falei, meu Deus! Eu tô me maquiando ainda. Nossa, que... Você vem falar da minha pele? Ah, olha só, eu vou trabalhar no produto, né, amor? Depois vocês vão ver o resultado final. É. Você me mostra, amiga. Vamos. Mas hoje vai ser legal, a gente vai no camarote da Sephora. Ai, meu Deus, que chique! O blush que eu tô usando é esse daqui da The Balm, Hot Mama, meu favorito, meu queridinho. Vou usar o Duo aqui da Benefit. Ó, de um ladinho mais claro, do outro um pouquinho mais escuro. Nossa, eu vou mudar toda a ideia de make que eu ia fazer. Vou mudar. Vou começar com marrom. Eu trouxe dois tons de marrom dessas sombras unitárias da Vult, ó. Gosto bastante delas pra viagem, assim, é bem prático, porque marrom é vida, né? Então, eu vou começar usando a MA01. Eu vou fazer um esfumadinho no côncavo e no cantinho externo como marrom. Eu troquei de marrom, aquele ali tava deixando um fundo muito acinzentado. Agora eu vou usar o MA02.
Eu vou passar a sombra marrom em tudo e aí depois eu vou colar um glitter por cima. Aí, olha só, eu tenho essa paletinha de glitters da Zanf, olha só que linda. Esse daqui é a minha paleta de cores, ó. Dourado, vermelho, vai ficar legal também. Então, eu vou tentar colar com isso daqui, que é uma cola de glitter líquida, é da Anastasia. Vamos ver, gente, não usei isso daqui. Eu vou passar assim, ó. Acho que eu vou tentar esse daqui, ó, que é mais clarinho, mas que tem um fundo de dourado. Eu vou tentar umedecer com esse Fix Glow da Bru Tavares. Vou tentar umedecer o pincel pra ver se ele pega melhor esse glitter. Bruna Malê! Eu falei Bruna Tavares, a Carol. Bruna Malê! Eu confundo, sorry. Gente, com o pincel não tá dando. Vou pegar com o dedo mesmo. Nossa, com o dedo vem bastante. Uou! Aí sim! É disso que estamos falando. Gente, ó, não caiu um glitter aqui ainda. Agora é a hora que a gente vai descobrir se eu vou cagar com a make ou não. Eu vou tentar passar um lápis rosa, gente, aos cílios inferiores. Esse daqui da Quem Disse Berenice. É que eu gosto muito da combinação de verde com rosa. A cor se chama Rosa Tom. Eu vou tentar passar aqui por cima mesmo. O que vocês acham? Será que fica legal? Aí eu tenho essa paleta aqui, ó. E eu vou tentar passar a sombra rosa por cima. Agora eu venho com a sombra rosa de novo aqui no outro olho. Dá uma esfumadinha. Aí eu vou fazer um delineado gatinho. Antes do delineado, eu vou passar esse lápis da Vult na linha d'água. E vou fazer o delineado gatinho com a minha caneta delineadora favorita da vida, que é da MAC. Ela é bem, bem, bem fininha, ó. Mas eu vou tentar fazer um delineado um pouco mais grosso hoje. Por cima do delineado, eu ainda tô passando mais um pouco de sombra preta, só pra, tipo, ficar bem pretinho, bem pigmentado, durar a noite inteira. No cantinho interno, eu quero usar uma dessas sombras aqui, ó. Acho que eu vou usar essa amarelinha da Essence. Gente, eu recebi, eu fiquei muito apaixonada, porque são sombras meio que holográficas, tá vendo? Eu vou tentar passar a amarelinha, vamos ver. Talvez combine, é a que mais combine, né, com o rosinha e com o dourado. Ai, vai ficar fofo. Ai, gostei! Bom, já vou pros cílios postiços agora. Eu amo demais esse daqui da Ardell. O nome do modelo é esse daqui, ó, Wisps. Ele é um tamanho bem bom. Eu não peguei nenhum cílios postiços diferente, sabe? Grandão, assim, pro carnaval. Eu vou usar o normal, que eu sempre uso. Eu vou passar, antes de aplicar os cílios postiços, vou passar a máscara. Trouxe essa Big Bang da Quem Disse Berenice, que eu tô apaixonada por ela. Bom, eu não consigo não passar um pouquinho de máscara depois de passar os cílios. Deixa eu ver se ele tá bem preso. Deem um oi pro meu vídeo. Olá. Gabi Zanck e Mari Maria. Meu Deus, que linda. Ai, eu tinha que colocar uma coisa. Mas você quer? Tenho ainda outro lá. Então, no... mas é que o meu é dourado. Não sei se vai combinar. Eu tenho preto e tenho... Tenho preto e azul. Mas o preto é assim? É, igualzinho, é preto. É bonito também. É, eu vou querer ver, talvez, quem sabe. Quem sabe, vai ficar lindo. Tá quase. Agora eu vou passar um pouco de iluminador. Um pouco não, é essa hora que a gente abusa do iluminador. E muito, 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 muito glitter. Ai, o seu chegou também. Ai, meu Deus, Ruth, obrigada. Obrigada. Vamos ver como ficou o abadá. Tô fazendo cachinhos agora, tentando, né, rapidinho, a gente tá um pouco atrasada. E aí, depois a Carol vai me emprestar uns glitter pra colocar no corpo. Tem muito espaço pra corpo aqui pra botar glitter, eu adoro. E aí eu vou experimentar uma saia da Carol também, onde é que tá a Carol? Mostra a saia. Tá na minha bagunça aqui, galera, ó. Ali. Ela é linda demais, essa saia, né? Ela é douradinha, eu falei pra ela botar pra combinar com os detalhes. Olha, gente, que lindo! Eu botei um negocinho aqui. Ah, não, eu não tinha mostrado ainda. Ah,
não tinha mostrado. Eu tô tão perdida, gente. Ó, ficou fofinho, né? Aí vira atrás pra mostrar. A gente deu um nozinho. Aí a Carol deu um nozinho, porque mesmo assim ficou um pouquinho largo. Eu queria mais justinho. E aí eu vou terminar aqui. Acho que eu vou prender uma mechinha aqui, ó. Não sei se vai ficar legal, mas vou tentar. Prontíssima, gente! Estamos aqui na correria, eu faço assim, pego isso, pego aquilo. E aí quando eu esqueço de gravar, mas ó, provei a saia da Carol, vou usar ela, porque fica mais carnavalesco. Gente, amei o abadá também, ficou fofinho, né? Dá um... Ó, valeu, valeu a divulgação. E aí a Mari Maria tinha me emprestado essas pedrinhas, e eu até ia colocar, mas como é preto, tenho medo de ficar meio estranho. Achei que se fosse dourado ou prata ia ficar mais legal, né? E aí eu resolvi não colocar... Fiz uma xuxinha aqui e tá certo. Bora lá que estamos atrasados. Gente, estamos todas prontas. Eu vou mostrar o look e a make de cada uma. Eu, Carol, não mostrei ainda. Olha, maravilhosa. Mari Maria. Amei a tiarinha. Ficou muito, muito fofa. Bianca. Não, pera. Júlia! Eu já, né? Já confundi super as duas. Meu, amei sua make. Olha. Ai, gente, só um beijo. Foi o que deu pra fazer. Ai, olha a sainha, meu Deus. O Rude, aquelas pulei o Rude. Ó, o look do Rude. O look nada. O look nada. Gabi Zanke, linda, maravilhosa. Amei sua sombra também. De poodle hoje. Linda. Rafa e Jô, lindo. Bianca toda trabalhada no gui. Gente, o que é isso? E como ela fala, nosso penteado Yorkshire. Yorkshire, tá? As três, bem Yorkshire. A Bianca, eu e a Gabi. Gente, chegamos aqui no camarote 2222. Estamos no espaço da Sephora. Olha quanta coisa linda. Tem várias maquiadoras ali retocando make de geral. Amei. E tô aqui no espaço da Fório, gente. É incrível porque tem um chuveiro de glitter. Bianca tá fazendo fotinhos. O glitter sai de lá. Bianca pegou do chão mesmo. Gente, acabei de chegar aqui no quarto. Ó, meu abadá tá aqui. Eu coloquei essa jaqueta porque eu cheguei e o ar tava ligado, tipo, no mínimo dos mínimos. Eu tô tremendo de frio, mas foi incrível. Obrigada, Fora, pelo convite. Vou arrumar minhas malas, tomar um banho que tô precisando, dormir e amanhã voltar pra minha casinha. Espero que vocês tenham gostado. Gente, amei, amei, amei. É uma oportunidade incrível. Queria muito agradecer Fora e vocês também por estarem sempre, sempre do meu lado. Vocês são especiais demais, demais pra mim. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!